PM, terapia para mulheres, retrata o universo feminino à beira de um ataque de nervos. Eu tô me sentindo a mulher mais feia, a mais dinossaura da face da... Ela tá tendo uma crise de TPM. A TPM não só nesse sentido que a gente está acostumado a ouvir, mas na, vamos dizer assim, tensão pós-moderna, vamos chamar de uma coisa assim. Essa loucura do nosso século XXI, onde as mulheres querem fazer tudo e não conseguem, porque você quer ser mãe, você quer ser profissional, você quer ser perfeita e nem tudo dá certo, porque nós somos seres humanos, né? Ai, os sonhos. Quem poderá dizer se um sonho sonhado foi realmente sonho ou se beira sutil a realidade? Eu? Antígona? Algum de vocês? Ismênia? Quem poderá dizer? Mauri, que estão encenando aqui no Teatro Maria della Costa, em São Paulo, a peça Casal TPM. Exatamente. Né? E eles... Não, tem que ser aqui. Aqui na... São meus pais? Ai, ninguém merece sogra numa hora dessa. Boa noite, querida.